stop pretending. Keep on smiling in my tiny bubble, like a movie without ending. Spending time like it was going backwards. Bruises covering my walls, but they fall down. Eu cheguei no Premium Outlets daqui de Orlando e vim trazer vocês numa loja que, olha, é muito pedida por vocês. É uma loja mais teen, é a Justice. Eu sei que faz muito sucesso entre a meninada, hein? Então bora conhecer, partiu. Olha a loja, muito menininha mesmo. Tudo com muita purpurina, muita coisa piscando. Essa loja é famosa por ser tudo muito bonitinho, tudo muito cute. Ó, R$14,99. Tem os grandões, ó. Os grandões estão R$34,99. É tudo muito gordinho. Olha isso. Que fofo. R$14,90 também. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Blusinhas de $5. Que graça. Tudo tem purpurininha, cara. Tudo muito... Oh, menininha. Lindo. Não tô falando muito não, porque a música tá muito alta aqui dentro da loja e aí vão bloquear meu vídeo. Então eu tô colocando só imagenzinhas pra vocês poderem ver tudo com preço. You better grab that tambourine. Bring the bass, we might be weak. Isso aqui é um treco divertido, gente. Eu posso passar o dia inteiro fazendo isso, ó. Ó, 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 que delícia. I'm so good at pretending. Keep on smiling in my tiny bubble. Like a movie without ending. Spending time like it was going backwards. Bruises covering my walls, but they fall down. Diving deeper than the books that we read blind. Breathing in and breathing out to get smarter. Not working out for me, yeah, yeah. Got no money on my mind. Tell my mommy I'm alright. Even laughing at the jokes you tell me. Keep myself inside. I'm
achei uma loja muito baratinha, mas achei uma loja super criativa, super diferente de todas as outras que a gente vê. O mais legal de tudo é que é uma loja que é a cara das teenagers, das adolescentes, das pré-adolescentes. Eles conseguiram entender a essência direitinho. Só não sei se captaram o bolso do papai e da mamãe pra comprar essas coisas todas. Curtiram o tour que a gente fez pela loja, a gente conseguiu mostrar um pouquinho de cada coisa. Vocês que estavam pedindo muito, ó. Então curte aqui, se inscreve no canal, até o próximo vídeo. Beijo!